E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Esse vídeo é com o intuito de passar tudo que eu sei, tudo que me aconteceu, todas as informações sobre o Hidrapele. Em forma de resumo, para passar às minhas amigas, a todos que querem saber qual foi a minha experiência também, resolvi deixar aqui disponível para quem quiser saber, né? Porque é muito bom a gente antes. Ter alguma informação necessária e real antes de você investir o dinheiro ali, seja lá o que você quer comprar, né, utilizar. E como as pessoas que eu conheço, minhas amigas, por exemplo, sabem, eu sempre fui muito de cuidar da minha pele. Sempre fui de usar todos os tipos de produtos possíveis, investi muito, pesado, sabe? E na minha cabeça eu achava que essas empresas, elas nos mantinham como refém. Meio que escravos ali sempre de estar utilizando e nunca resolver nada, porque nunca ver resultado nenhum. Eu pensei, para que eles vão fazer um produto para resolver seu problema, sendo que resolvendo o problema não vai ter como você comprar mais nada deles, né? Vai parar aquela circulação de lucro. A minha cabeça mudou completamente depois que eu comecei a utilizar o Hidrapele. Porque assim, gente, a maioria dos produtos, as pessoas compram e utilizam. E depois de tipo um ano mais ou menos você vai ter resultado, ou seja, você vai ter aquela pessoa um ano ali gastando com aquilo. Então, bom, até a pessoa desistir já, aquele produtor ali, aquele empresário já ganhou muito dinheiro. Mas já vou deixando um ponto aqui, muito importante mesmo, porque por experiência própria, esse tipo de produto, qualquer tipo de produto, principalmente esse aqui que eu vou falar. É muito importante que você compre somente no site oficial, porque tem vários outros sites que estão vendendo, tá? E não é recomendado. Não é recomendado porque não só eu, antes de comprar, eu já vi, caso já pesquisei sobre, e vi pessoas dizendo que não resolveu, não deu certo, depois de tantos vídeos de algumas pessoas dizendo que não ajudaram e tal, eu entrei em contato com o pessoal, com o suporte, né, do Hidrapele. E fui informada que comprando em qualquer outro site tem o risco de comprar o produto falsificado. Então, somente no site original, no site oficial, que está na descrição desse vídeo, que você vai encontrar o produto verdadeiro, ok? Sempre tive muito receio, sabe aquela pele assim meio que suja? Sempre tive receio de falar com as pessoas na luz do dia ou no sol, porque eu imaginava que elas estarem olhando os poros abertos que eram demais. E, gente, eu tenho cara de ter 35 anos. Pode crer que depois que eu utilizei isso, já tem 3 meses, já melhorou bastante as minhas expressões. Eu tinha marquinhas aqui, eu tinha marcas também, não bem pé de galinha, mas eu tinha marcas de expressões, sabe, no rosto. E eu percebi não só que diminuiu bastante, até porque tem só 3 meses, apesar de ter percebido diferença logo na primeira semana, tá? Percebi uma diferença assim, mais uniforme. Eu tinha algumas manchinhas na parte assim da boca, sempre me davam algumas manchinhas com o melasma, né? Percebi também clareamento, clarear, o clareamento da minha pele a partir do momento que comecei a utilizar. E assim, só consegui ver vários benefícios mesmo, tá? Tem vários componentes muito importantes, ácido hialurônico, colágeno, deixa sua pele mais viva, né? Aquele aspecto assim, de mais jovem. Então assim, de forma geral, é um produto excelente, tá muito bem aprovado por mim. Tá, as meninas que queriam saber, a vocês também que estão procurando sobre. É tudo muito seguro. Eu comprei na época, a gente compra dois, leva um. Então, assim, é uma coisa muito boa porque com uma semana já comecei a ver resultado e eles dão 30 dias de garantia. Então, se você perceber que não tá dando nada pra você, não tá resolvendo nada, eles devolvem o seu dinheiro, tá? É verificado pela Anvisa. Então, assim. O site é super seguro, passa o cartão de crédito, Pix, boleto, é tudo de bom nesse produto. Eu acho que o melhor de todos que eu já usei, um dos melhores, né? Se assim pode dizer. Então é isso, mais uma vez falando para vocês, tá aqui na descrição, tá? O site. E uma dica legal que eu dou para vocês é colocar uma gotinha na testa e uma em cada cantinho aqui da sua bochecha, né? Aí é só esfregar de forma uniforme, massageando. Por exemplo, se você tem uma marquinha aqui, é só você puxar, né, pro lado que você quer que, tipo, que ela estique. E pronto, lava o rosto, bem lavadinho, seca,
passe o produto todos os dias de manhã, sem esquecer que vai ser sucesso. Qualquer dúvida é só deixar aí nos comentários. O link do site oficial está na descrição. Clica lá, compra o seu e boa sorte e bom tratamento. Um beijo.